Boa tarde, pessoal. Só um minuto. Boa tarde, pessoal. Nós vamos começar o sorteio do edital número 16, do dia 17 de março de 2021, referente ao preenchimento das vagas remanescentes dos cursos técnicos do campus Boituva. Nós vamos iniciar inicialmente pelo curso de automação industrial, o comitante subsequente noturno, ok? Tivemos 37 inscritos. Iremos realizar o sorteio. Esse sorteio depois ele estará disponibilizado. Esse sorteio ele ficará disponível depois na nossa página do Instituto Federal de Boituva, no btv.ifsp.edu.br. Ok? Então, nós vamos realizar um sorteio, ok? E eu já vou falar quais são os números na sequência. Vou sortear. Então, pessoal, esse foi o primeiro sorteio para o curso de automação industrial com o comitante subsequente noturno. Então, os números foram 6, 18, 30, 17, 27, 26, 19, 3, 32, 11, 4, 35, 14, 10, 21, 23, 9, 22, 20, 15, 12, 16, 7, 2, 36, 33, 28, 13, 5, 1, 31, 34, 29, 37, 24, 8 e 25. Agora, pessoal, nós vamos realizar o próximo sorteio, que será para logística. O comitante subsequente no período da tarde, vespertino. Nós tivemos 23 inscritos. Então, esse foi o sorteio agora para logística vespertino com comitante subsequente. Os números sorteados foram 21, 1, 5, 19, 9, 22, 17, 8, 6, 23, 2, 13, 4, 3, 11, 7, 20, 16, 14, 10, 15, 12 e 18.
Lembrando que esse vídeo vai estar disponível no nosso site btv.ifsp.edu.br. Agora nós vamos para a logística concomitante subsequente no período noturno. Nós tivemos 53 inscritos. Sorteador preparado com 53 inscritos. Vamos sortear agora. E a sequência sorteada para logística para o comitante subsequente no período noturno foi 22, 9, 46, 14, 43, 52, 41, 28, 34, 40, 16, 6, 29, 2, 37, 42, 44, 36, 45, 11, 21, 5, 31, 10, 27, 39, 33, 49, 50, 30, 3, 25, 12, 47, 26, 18, 51, 53, 32, 1, 24, 13, 48, 23, 17, 8, 38, 15, 7, 19, 20, 35 e 4. Então, esses foram os classificados da logística no período noturno. E estará disponível no nosso site, btv.ifsp.edu.br. Agora iremos sortear o curso integrado em rede de computadores, integrado em automação industrial. Desculpa. Pessoal, então, para o curso integrado em automação industrial, nós tivemos 32 inscritos. Iremos realizar o sorteio agora.
E os números sorteados para o curso integrado em automação industrial foram 22, 10, 9, 3, 7, 24, 18, 28, 15, 12, 21, 29, 32, 23, 27, 31, 20, 6, 16, 4, 30, 14, 25, 11, 17, 19, 8, 26, 2, 13, 1 e 5. Lembrando que o resultado vai estar disponível no nosso site, btv.ifsp.edu.br. Agora vamos para o curso integrado ao ensino médio em rede de computadores. Então, para o curso integrado ao ensino médio de rede de computadores, tivemos 52 inscritos. Ok? Então, vamos sorteá-los agora. Então, pessoal, esse foi o sorteio para o integrado em rede de computadores. Números 27, 32, 41, 40, 22, 48, 46, 35, 51, 36, 44, 42, 5, 12, 4, 26, 45, 21, 49, 52, 43, 10, 28, 18, 29, 37, 50, 2, 47, 1, 38, 14, 7, 15, 39, 9, 24, 33, 3, 23, 19, 17, 11, 8, 34, 25, 20, 6, 31, 13, 16 e 30. Ok, pessoal? Então, esse foi o nosso sorteio para o preenchimento das vagas remanescentes. Lembrando que para os cursos integrados ao ensino médio em rede de computadores e automação industrial, nós teremos apenas o cadastro de reserva desse sorteio. As vagas vão aparecendo de acordo com a desistência das pessoas que foram matriculadas nas primeiras convocações para a matrícula. Ok? Iremos então estar encerrando esse sorteio e lembrando que o vídeo estará disponível no nosso site btv.ifsp.edu.br. Obrigado.